total, nos menores detalhes possível, foco é total. Cada dividida é nossa, cada disputa é nossa, cada batalha vai ser vencida sucessivamente para a gente conquistar o resultado hoje. Mas principalmente, gente, essa força mental é imprescindível hoje. Vem pra cobrança, pé na esquerda, lançou bola desviada de cabeça pro gol do Náutico! É, a gente sabe que a gente vai ter uma decisão em casa, né? E a gente conta com o nosso apoio, nosso torcedor aí, para lotar a nossa casa e fazer uma grande festa. E só a vitória nos interessa. Marco Antônio é o nome da fera! Gustavo Maia na entrada da grande área, bico esquerdo, bateu na trave, entrou! Alô!
segurança. Pé na esquerda, lançou a bola desviada de cabeça pro gol do Náutico! Ah, fico muito feliz pelo gol, né? É uma jogada que a gente trabalhou no treino, quando vai... Não vou falar as táticas aqui, senão o próximo adversário vai... Mas a gente fez muito no treino e o Patrick foi feliz na cobrança curta ali e eu pude ser feliz no gol. Marco Antônio é o nome da fera! A gente sabia que o jogo ia ser desse nível, né? Difícil, querendo ou não, a gente enfrentou o líder da competição. Isso mostra a nossa força, né? A gente está nessa colocação devido à nossa inconstância que a gente não teve na competição. Mas agora a gente está de novo na disputa pelo G8 e é não dar mole mais, né? A gente sabe que a gente vai ter uma decisão em casa, né? E a gente conta com o nosso apoio, nosso torcedor aí para lotar a nossa casa e fazer uma grande festa. E só a vitória nos interessa. Apostando no Patrick Alan para a bola, pede esquerda, bateu o rasteiro e espalma o goleiro!
história de todos vocês aí, tá certo? Estão mais vivos do que nunca. Tá? Parabéns pela entrega e nós vamos buscar no sábado que é nosso por direito. Tá certo? Dado o excelente trabalho que vocês estão fazendo aí. Boa, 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 boa. Pai nosso que está no céu, santificado seja o vosso nome.